Nunca foi Damares pelo Brasil. Nunca foi pelos pobres do Brasil. Sempre foi pelo poder. Sempre foi pela riqueza. Sempre foi em busca do controle absoluto de tudo e de todos. Vamos para o próximo. Mas aí... Mas aí, algo aconteceu. E antes de progredir na nossa conversa aqui, quem tem uma caneta para me emprestar? Está vendo essa pontinha aqui? Consegue ver, Damares? Aqui tem meio centímetro. Mais meio centímetro falando. Tu não estava aqui, eu não estava aqui, o Rogério não estava aqui, a Damares não estava aqui. Por quê? Porque mais meio centímetro e chegaria a cava abdominal no esfaqueamento do então candidato Jair Bolsonaro. Então, nós não estamos falando de algo humano. Nós estamos falando de algo que vem da vontade de quem nós cremos. Eu poderia dizer que em 2018 eu acompanhava o improvável. Como que alguém, sem nenhum segundo de televisão, como alguém sem partido político vai disputar a eleição? Mas, se não é o senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela montar guarda.